Eagle Double G. Snoop. Da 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 da. Oi galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Dara Fabrício e essa sou eu, começando mais um vlog pra vocês aqui do canal. E o vlog de hoje é também de viagem. Por quê? Estamos indo acampar. Isso mesmo, vamos acampar nesse fim de semana. Hoje é sábado e a gente resolveu acampar de sábado pra domingo com o pessoal da minha família, meus irmãos também vão e alguns amigos próximos, bem próximos. E lá onde a gente vai, eu já fui. É um lugar tão bonito que eu vou mostrar tudo pra vocês, por isso vou começar esse vlog aqui no carro mesmo. Já estamos aqui com um monte de coisa pra gente acampar. Separamos a barraca. Tem mais coisa que gente. É verdade, tem muito mais mala e traia. Estamos indo em 5 carros e todos os carros lotados. Bora pra estrada, porque assim, não é tão longe. Dá em torno de 100 km, né? Mais ou menos. Mais ou menos 100 km. Tem um tanto de estrada de chão também, uns 40 minutos de estrada de terra. Tô falando com chiclete na boca. Não, não era só aqui. Então é isso, galera. Se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação pra não perder nenhuma novidade aqui do canal. Eu sei que vocês gostam bastante de vlog, então vai deixando muito like nesse vídeo, porque esse vídeo merece. Está só começando o nosso fim de semana. Então partiu o acampamento em um lugar tão bonito que a gente precisa renovar nossas energias, não é mesmo? Verdade. Urgente. Sempre, sempre, sempre. A gente gosta muito do contato com a natureza. Então é isso, partiu estrada. Agora vai começar a estrada de terra. São 18 km pro nosso destino final. Partiu! Acabamos de chegar aqui no Recanto Meia Serra. Agora aqui a gente tá no campo, no lugar onde a gente vai ficar. A galera começou a montar as barracas. Vou colocar em time-lapse aí pra vocês verem a gente montando barraca, porque a gente não é muito acostumado. Olha essa vista. Olha essa vista. Vocês agora nossa nova casa, a gente tá chamando assim agora porque a minha casa tem até tapete, vem comigo. Aqui é onde eu e minha irmã vamos dormir. Estamos enchendo o colchão de ar. Tá cheio de bicho. Essa é a nossa barraca. Cheio de bicho? Tá cheio de bicho. Já posso deitar? Pode. Deixa eu encher um pouquinho. Que é vida real, né? Estava aqui enchendo. Já passamos repelente porque a gente é um pouco alérgica. Propaganda! Então, off, já me já nota. Mostro pra vocês nessas malas. É, a gente vai colocar lá dentro assim que a gente terminar.
Aí já eu mostro pra vocês a barraca dos nossos amigos. Vai dormir a Dara e eu e a Dara. É de conchinha. A gente é um casal. Então vai deixando o like aí pro nosso acampamento. Deixa nos comentários o que vocês esperam da gente aqui no acampamento. E se vocês estão gostando da vista. Coberta, que aqui vai fazer frio. Viu? Tá namorando! É o quê? Tá namorando! Namorando quem? Vocês viram aí, galera? Montamos a nossa casinha. Uma noite só que a gente vai ficar aqui. Podia ser duas. E a gente trouxe tudo isso. Agora vamos lá, vamos fazer um tour pela barraca dos nossos amigos. Vou começar pela da Lorena, pode ser? Minha nova vizinha. Vamos lá. Minha nova e velha vizinha. Deixa eu ver o que tem na sua casa. Tem um tapete. Ah, começando pelo tapetinho. Tem uma nossa bença. Mostrei. Nossa, que chique. Sejam bem-vindos, gente. É a minha segunda casa, que vocês já conhecem a minha cidade. Já conheço o AP da Lô. Ignição. Nossa! Que isso, Leonardo? Tá enjoado, né? Aí é o moleque. Sacadinha. Ah, não, sacada não, varanda. Varandinha. Varandinha, dá licença? Posso Opa, entrar na sua vontade. Casa? Casa é sua. Deixa eu ver. Que chique, hein? Olha só, galera. Nossa, tá demais aqui, hein? Conchegante, colocou tudo lá, os lençóis, as cobertas. Essa casa aqui merece um like nesse vídeo. Bom, já que a dona youtuber tá ali tirando fotinhas, eu vou mostrar pra vocês. Eu aqui, ó. A montagem da churrasqueira portátil. Deixa eu falar pra galera. A gente nem sabia, assim, tava meio que certo que a gente ia acampar. Mas aí eu participei de um sorteio de uma churrasqueira pra camping. No Instagram da Teodora, que vou deixar aqui na tela pra vocês. E eu participei sem pretensão nenhuma. E acabou que, afinal de contas, eu fui a sortuda. E ganhei essa churrasqueira aqui. Que ela chama uma churrasqueira portátil. E deu certinho. A gente trouxe pro camping. E vamos estrear e vamos mostrar pra vocês a gente montando. Que é super fácil. Já mostrei no Instagram pra quem me segue lá. Então vem ver comigo. Que já montou. É tão rápido que já montou. É tão rápido que já montou. Meu irmão veio acampar, minha cunhada, e agora eu vou mostrar a barraca deles. Vamos lá, mostrar a casinha deles. Começando aqui pela esteira rosa da minha cunhada, que é o tapete da casa. Aí aqui, essa barraca azul, grandona também, uma barraca para 4 lugares, já colocaram colchão de ar. Tá cheio de comidinhas. Cheio de comidinhas. E as malas ali. Ficou top, hein? Ficou. Show de bola. E essa vista? Maravilhosa. Gente do céu, incrível. Galera, eu tô encantada com essa vista. Vamos continuar o tour pela barraca. Vou mostrar pra vocês de uma outra amiga minha, a Dear Kawane. Oi, galera. Galera. Bem? Deixa eu entrar na sua casa, posso? Claro, fica à vontade. A barraca dela também é de 4 lugares. Nossa, que chique! Olha essa cama posta. Claro, gente. Adorei, que tudo. Arrasou, Dear. A verdade, a gente tá não linda. Conta. É que a gente esqueceu de trazer lençol e trouxe duas cobertas. Então o que que eu fiz? Coloquei a coberta que a gente vai ter que dormir em cima. Entendi. Né? Justo, né? Perrengues do acampamento. Nossa, mas ficou lindo. Top. Seja bem-vinda sempre. Ah, obrigada. Vamos, vou lá pegar a linha primeiro. Ó, o Nudes. Ui, chavosa. In the darkest night, I saw your eyes. A sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. This world I need to know. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle, where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Take me to the jungle.
agora a gente vai começar a nossa fogueira aqui. Os meninos estão acendendo. Ó, galera, estreando a minha nova churrasqueira aqui no acampamento. A gente tá fazendo espetinho. Se vocês puderem sentir o cheiro, que tá uma delícia. Chegou a hora do marshmallow! Agora vai ser minha vez. Vamos ver se eu consigo. Mostra o lado sem queimar. Queimou. Nossa, que delícia. Tá gostoso. Diego vai pegar fogo. Tá muito bom. Gostei. Galera, já passou das 10. A gente teve que desligar o som. O pessoal tá tudo lá do lado da fogueira. E meu primo trouxe essa máscara aqui. Ele trouxe essa máscara. E a gente vai tentar assustar a galera lá do acampamento. A gente tá um pouco longe aqui, afastado, com lanterna. Meu irmão tá ajudando a filmar aqui. Tá eu, meu irmão e meu primo. Tá um pouco escuro. Mas aí a gente vai tentar assustar. Eu acho que vai dar bom, né? Vai dar bom ou não vai? Vai dar bom demais. Então vamos lá tentar e pegar a reação da galera. Vamos ver se vocês vão assustar, né? Então vamos lá. Qual que é a estratégia? Eu acho que é chegar bem quietinho. Bem quietinho? Bem quietinho. Tá. Ficar parado do lado de alguém. Eu vou chegar, vou ficar do lado da Daiane. Tá. E vamos ver. Vamos ver a reação da minha irmã, galera. Deixa nos comentários aí o que vocês acham que vai acontecer. A minha irmã, ela leva susto. Na hora, hein, hoje. Todo mundo animado. Cantando. Vamos ao acampamento, Dan. Meu Deus, olha pra trás. Dani, olha pra trás da árvore. Tadinha, gente, vocês não têm dó? Não gosto de coisa. Ai, não, Dani, ela é usada. Ela é usada. Foi trollada. Galera, olha o preço da trollagem. A gente tá lavando a calça da Lô pra ver se sai, porque era vinho e pode ter manchado. Cadê? Canta aí, pagode da ofensa. Tia lindo. Oh, mas olha isso que você sabe cantar. Tia lindo pra viver. Daiane vai pagar. A Daiane vai pagar. Mas será que vai sair de calça da Lorena. A Daiane vai pagar. 22 e 24, sábado. Olha o preço da trollagem, galera. Faz assim, galera. Dá muito like no vídeo e depois a gente pede pra Dara voltar com o resultado dessa calça. A Dara comprou outra calça pra ela, né? Pra gente ver se saiu ou não o vinho da calça.